Nós. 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 À medida. À medida. À medida. À medida. Passado. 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 Construir. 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 O. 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 Pensar. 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 Objetivo. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Preencher, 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 próprio, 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 próprio. Nós. Nós. À medida. À medida. Passado. Passado. Construir. Construir. Ou pensar, pensar, objetivo, objetivo, duas vezes, duas vezes. Preencher, preencher, próprio, próprio, em dobro, em dobro, em dobro, em dobro. Através, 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 estes, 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 estes. Confundir, confundir, confundir,
confundir, pacote, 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 parece, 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 doce, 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 gatinho, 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 batata, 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 osso, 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 em dobro, em dobro, através, através, estes, estes, confundir, confundir, pacote, pacote, parece, parece, doce, doce, gatinho, gatinho, batata, batata, osso, osso, a maioria, a maioria, a maioria, a maioria, pesado, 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 graduado, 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 ler, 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 senhor, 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 gastar, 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 nada, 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 cedo, cedo,
Cedo. Cedo. Azidar. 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 Morto. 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 A maioria. A maioria. Pesado. Pesado. Graduado. Graduado. Ler. Ler. Senhor. Senhor. Gastar. Gastar. Nada. Nada. Cedo. Cedo. Azidar. Azidar. Morto. Morto. Favorito. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Aceita. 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 Deitar. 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 Grama. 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 Trancar. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Espaço. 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 Sujeito. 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 Diligente. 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 Favorito. Favorito. Lidar com. Lidar com. Aceita.
aceita, deitar, deitar, grama, grama, trancar, trancar. Por sorte, por sorte, espaço, espaço, sujeito, sujeito, diligente, diligente. Qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, lagoa, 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 lagoa. Dinossauro, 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 espalhar, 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 espalhar. Assim, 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 quadrinho, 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 quadrinho. Pasta de dentes, pasta de dentes, pasta de dentes, pasta de dentes, acima, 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 acima. Golpe, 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 mau, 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 mau. Qualquer coisa, qualquer coisa, lagoa, lagoa, dinossauro, dinossauro, espalhar, espalhar. Assim, assim, quadrinho, quadrinho, pasta de dentes, pasta de dentes, acima, acima. Golpe, golpe, mau, mau,
Língua. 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 Garagem. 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 Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Tesouro. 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 Isto. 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 Dividir. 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 Aluno. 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 Mover. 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 Forma. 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 Preguiçoso. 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 Língua. Língua. Garagem. Garagem. Cópia de. Cópia de. Tesouro. Tesouro. Isto. Isto. Dividir. Dividir. Aluno. Aluno. Mover. Mover. Forma. Forma. Preguiçoso. Preguiçoso. Academia. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Escalar. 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 Quarto. Quarto. Quarto.
quarto, valioso, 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 gravata, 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 restaurar, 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 acreditam, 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 coragem, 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 passatempo, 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 academia, academia, muito pequeno, muito pequeno, escalar, escalar, quarto, quarto, valioso, valioso, gravata, gravata, restaurar, restaurar, acreditam, acreditam, coragem, coragem, passatempo, passatempo, parabéns, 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 maneira, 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 tradicional, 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 contagem, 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 sempre, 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 pedir desculpas, pedir desculpas, pedir desculpas, pedir desculpas, além disso, além disso, além disso, além disso, emprestar, emprestar,
emprestar, emprestar, junte-se, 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 mente, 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 parabéns, parabéns, maneira, maneira, tradicional, tradicional, contagem, contagem, sempre, sempre, pedir desculpas, pedir desculpas, além disso, além disso, emprestar, emprestar, junte-se, junte-se, mente, mente, círculo, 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 IC, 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 amigáveis, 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 prêmio, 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 muito, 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 segundo, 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 difícil, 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 metade, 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 discutir, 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 vestem, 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 círculo, círculo, IC, IC, amigáveis,
amigáveis, prêmio, prêmio, muito, muito, segundo, segundo, difícil, difícil, metade, metade, discutir, discutir, vestem, vestem, tímido, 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 compreendo, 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 filme, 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 banho, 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 qualquer pessoa, qualquer pessoa, qualquer pessoa, qualquer pessoa, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, perigoso, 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 perfeito, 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 criança, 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 anjo, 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 tímido, tímido, compreendo, compreendo, filme, filme, banho, banho, qualquer pessoa, qualquer pessoa, ficar de pé, ficar de pé, perigoso, perigoso, perfeito, perfeito, criança, criança, anjo, anjo,
Ilha. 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 Banheiro. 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 Costa. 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 Exceto. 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 Perdoar. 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 Tiro. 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 Deve. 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 Quer. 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 Aventura. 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 Geral. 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 Ilha. Ilha. Banheiro. Banheiro. Costa. Costa. Exceto. Exceto. Perdoar. Perdoar. Tiro. Tiro. Deve. Deve. Quer. Quer. Aventura. Aventura. Geral. Geral. Vela. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Março. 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 Barato. Barato. Barato.
Barato. Reparar. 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 Vai. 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 Universidade. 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 Geleia. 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 Dor. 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 Cada. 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 Vela. Vela. Desde já. Desde já. Março. Março. Barato. Barato. Reparar. Reparar. Vai. Vai. Universidade. Universidade. Geleia. Geleia. Dor. Dor. Cada. Cada. Grau. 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 Só. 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 Pista. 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 Maravilha. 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 Compartilhar. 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 Casal. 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 Gosto. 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 Desenhar. Desenhar.
desenhar, desenhar, dormir, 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 dormir. País, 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 grau, grau, só, só. Lista, lista, maravilha, maravilha, compartilhar, compartilhar, casal, casal. Gosto, gosto, desenhar, desenhar, dormir, dormir, país, país. Basquetebol, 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 ambos, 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 ambos. Grosseiro, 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 barulhento, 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 barulhento. Martelo, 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 outro, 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 outro. Exposição, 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 dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago. Capitão, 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 honesto, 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 honesto. Basquetebol, basquetebol, ambos, ambos, grosseiro,
grosseiro, barulhento, barulhento, martelo, martelo, outro, outro. Exposição, exposição, dor de estômago, dor de estômago, capitão, capitão, honesto, honesto. Apesar, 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 poeira, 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 poeira. Momento, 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 do que, do que, do que, do que. Castelo, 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 diferente, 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 diferente. Amargo, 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 lenço, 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 lenço. Calma, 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 precisar, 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 precisar. Apesar, apesar, poeira, poeira, momento, momento, do que, do que. Castelo, castelo, diferente, diferente, amargo, amargo, lenço, lenço. Calma, calma, precisar, precisar,
placa, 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 século, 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 século. Estranho, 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 estranho. Recusar, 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 recusar. Bastante, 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 estante, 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 estante. Partida, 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 partida. Amendoim, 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 amendoim. De qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma, de qualquer forma. Conhecer, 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 conhecer. Placa, placa, século, século, estranho, estranho, recusar, recusar. Bastante, bastante, estante, estante, partida, partida, amendoim, amendoim. De qualquer forma, de qualquer forma, conhecer, conhecer, viagem, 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 viagem. Degrau, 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 degrau. Privado, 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 privado. Classe, classe, classe,
Classe. Expressar. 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 Trimestre. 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 Terrível. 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 Medo. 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 Pente. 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 Tosse. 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 Viagem. Viagem. Degrau. Degrau. Privado. Privado. Classe. Classe. Expressar. Expressar. Trimestre. Trimestre. Terrível. Terrível. Medo. Medo. Pente. Pente. Tosse. Tosse. Espirrar. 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 Diariamente. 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 Tal. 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 Empurrar. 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 Teatro. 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 Balanço. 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 Mesa. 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 Esperar. Esperar.
Esperar. Esperar. Primeiro. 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 Campo. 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 Espirrar. Espirrar. Diariamente. Diariamente. Tal. Tal. Empurrar. Empurrar. Teatro. Teatro. Balanço. Balanço. Mesa. Mesa. Esperar. Esperar. Primeiro. Primeiro. Campo. Campo. Escolher. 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 Mercearia. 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 Troca. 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 Febre. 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 Estúpido. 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 Lobo. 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 Faculdade. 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 Comemoro. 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 Tonto. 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 Trabalho. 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 Escolher. Escolher. Mercearia. Mercearia. Troca.
troca, febre, febre, estúpido, estúpido, lobo, lobo. Faculdade, faculdade, comemoro, comemoro, tonto, tonto, trabalho, trabalho. Leva, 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 permitir, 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 permitir. Arrumado, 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 casar, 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 casar. Oposto, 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 diferença, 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 diferença. Respeito, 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 respeito. Porquê? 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 Lavanderia, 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 rosa, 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 rosa. Leva, leva, permitir, permitir, arrumado, arrumado, casar, casar. Oposto, oposto, diferença, diferença, respeito, respeito, porquê, porquê. Lavanderia, lavanderia, rosa, rosa,
Interessante. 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 Cronograma. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Levantar. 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 Receoso. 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 Chão. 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 Ensinar. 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 Sexto. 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 Par. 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 Encontro. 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 Interessante. Interessante. Cronograma. Cronograma. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Levantar. Levantar. Receoso. Receoso. Chão. Chão. Ensinar. Ensinar. Sexto. Sexto. Par. Par. Encontro. Encontro. Conter. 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 Cola. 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 Louco. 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 Empresa. Empresa. Empresa.
empresa, limite, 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 atrás, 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 estilista, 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 vizinho, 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 significar, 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 de praia, de praia, de praia, de praia, conter, conter, cola, cola, louco, louco, empresa, empresa, limite, limite, atrás, atrás, estilista, estilista, vizinho, vizinho, significar, significar, de praia, dedo, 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 reclamar, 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 ao lado, ao lado, ao lado, ao lado, moderno, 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 vida, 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 pessoa, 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 pausa, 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 trabalhos, trabalhos,
trabalhos, trabalhos, cuidado, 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 cuidado. Computador, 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 dedo, dedo, reclamar, reclamar. Ao lado, ao lado, moderno, moderno, vida, vida, pessoa, pessoa. Pausa, pausa, trabalhos, trabalhos, cuidado, cuidado, computador, computador. Durante, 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 falha, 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 falha. Dentro, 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 ladrão, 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 ladrão. Sangue, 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 poema, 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 poema. Tor, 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 crescer, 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 crescer. Perdão, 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 prática, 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 prática. Durante, durante, falha, falha, dentro,
dentro, ladra-o, ladra-o, sangue, sangue, poema, poema, tor, tor, crescer, crescer, perdão, perdão, prática, prática, que palácio, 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 palácio. Estação, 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 ignorar, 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 ignorar. Lado fora, lado fora, lado fora, lado fora, museu, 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 museu. Capaz, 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 pressa, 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 pressa. Rachar, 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 jovem, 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 jovem. Que palácio, palácio, estação, estação, ignorar, ignorar. Lado fora, lado fora, museu, museu, capaz, capaz, pressa, pressa. Rachar, rachar, jovem, jovem,
Dinheiro. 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 Óleo. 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 Silencioso. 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 Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Saco. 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 Segue. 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 Mercado. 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 Salve. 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 Engenheiro. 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 Oceano. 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 Dinheiro. Dinheiro. Óleo. Óleo. Silencioso. Silencioso. Armário de roupa. Armário de roupa. Saco. Saco. Segue. Segue. Mercado. Mercado. Salve. Salve. Engenheiro. Engenheiro. Oceano. Oceano. Cola. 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 Sobre. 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 Ambulância. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente.
O suficiente. Vários. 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 Tipo. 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 Mordida. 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 Frequentemente. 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 Também. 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 Quadra. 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 Cola. Cola. Sobre. Sobre. Ambulância. Ambulância. O suficiente. O suficiente. Vários. Vários. Tipo. Tipo. Mordida. Mordida. Frequentemente. Frequentemente. Também. Também. Quadra. Quadra. Suave. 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 Acidente. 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 Já. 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 Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Bolha. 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 Útil. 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 Famoso. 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 Chato. Chato.
Chato. Chato. Criou. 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 Oitavo. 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 Suave. Suave. Acidente. Acidente. Já. Já. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Bolha. Bolha. Útil. Útil. Famoso. Famoso. Chato. Chato. Criou. Criou. Oitavo. Oitavo. Descasca. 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 Sem. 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 Jornal. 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 Menção. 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 Colheita. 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 Ganho. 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 Acordado. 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 Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Nervoso. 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 Descasca. Descasca. Sem. Sem. Jornal.
jornal, menção, menção, colheita, colheita, ganho, ganho, acordado, acordado, dor de dente, dor de dente, coçar, arranhão, coçar, arranhão, nervoso, nervoso, inteligente, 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 ódio, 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 excitar, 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 mais distante, mais distante, mais distante, mais distante, bravo, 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 somente, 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 aviso prévio, aviso prévio, aviso prévio, aviso prévio, confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, gritar, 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 escapar, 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 inteligente, inteligente, ódio, ódio, excitar, excitar, mais distante, mais distante, bravo, bravo, somente, somente, aviso prévio, aviso prévio, confiar em, confiar em, gritar, gritar, escapar, escapar,
Caverna. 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 Público. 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 Maio. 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 Registro. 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 Visão. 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 Xadrez. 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 Cansado. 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 Rocha. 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 Movimento. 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 Erro. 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 Caverna. Caverna. Público. Público. Maio. Maio. Registro. Registro. Visão. Visão. Xadrez. Xadrez. Cansado. Cansado. Rocha. Rocha. Movimento. Movimento. Erro. Erro. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Abraço. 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 Deixei. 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 Chateado. Chateado. Chateado.
Chateado. Favor. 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 Desejo. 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 Rapidamente. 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 Culpa. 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 Ensolarado. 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 Remédio. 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 Algum lugar. Algum lugar. Abraço. Abraço. Deixei. Deixei. Chateado. Chateado. Favor. Favor. Desejo. Desejo. Rapidamente. Rapidamente. Culpa. Culpa. Ensolarado. Ensolarado. Remédio. Remédio. Sentar. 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 Corrigir. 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 Tornar-se. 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 Apreciar. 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 Ocultar. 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 Juntos. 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 Onze. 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 Tamanho. Tamanho.
Tamanho. Tamanho. Retorna. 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 Discurso. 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 Sentar. Sentar. Corrigir. Corrigir. Tornar-se. Tornar-se. Apreciar. Apreciar. Ocultar. Ocultar. Juntos. Juntos. Onze. Onze. Tamanho. Tamanho. Retorna. Retorna. Discurso. Discurso. Passar. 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 Uma vez. Uma vez. Uma vez. Uma vez. Fio. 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 Trazer. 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 Contundente. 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 Frase. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Até. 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 Aranha. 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 Sétimo. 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 Passar. Passar. Uma vez. Uma vez. Fio.
fio, trazer, trazer, contundente, contundente, frase, frase. Desenho animado. Desenho animado. Até. Até. Aranha. Aranha. Sétimo. Sétimo. Rico, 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 grande, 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 grande. Brilhante, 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 rastejar, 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 rastejar. Entrada, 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 envergonhado, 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 envergonhado. Lançar, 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 querida, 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 querida. Senhorita, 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 espero, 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 espero. Rico, rico, grande, grande, brilhante, brilhante, rastejar, rastejar. Entrada, entrada, envergonhado, envergonhado, lançar, lançar, querida, querida. Senhorita, senhorita, espero, espero,
Servir. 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 Delicioso. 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 Legal. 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 Aldeia. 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 Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Cultar. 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 Confortável. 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 Nunca. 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 Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Ordem. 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 Servir. Servir. Delicioso. Delicioso. Legal. Legal. Aldeia. Aldeia. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Cultar. Cultar. Confortável. Confortável. Nunca. Nunca. Alguma coisa. Alguma coisa. Ordem. Ordem. Puxar. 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 Fornecem. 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 Certo. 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 Devo. Devo. Devo.
Devo. Pegue. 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 Problema. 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 Manter. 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 Conforme. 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 Máquina. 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 Qualquer. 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 Puxar. Puxar. Fornecem. Fornecem. Certo. Certo. Devo. Devo. Pegue. Pegue. Problema. Problema. Manter. Manter. Conforme. Conforme. Máquina. Máquina. Qualquer. Qualquer. Consertar. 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 História. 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 Rápido. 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 Greve. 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 Entre. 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 Milagre. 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 Introduzir. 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 Continuar. Continuar.
Continuar. Continuar. Boa. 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 Maio. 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 Consertar. Consertar. História. História. Rápido. Rápido. Greve. Greve. Entre. Entre. Milagre. Milagre. Introduzir. Introduzir. Continuar. Continuar. Boa. Boa. Maio. Maio. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Magnético. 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 Baixo. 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 Rude. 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 Contar. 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 Preferir. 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 Peça. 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 Dar. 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 Ouvir. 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 Porquê? Porquê? Por favor. Por favor. Magnético.
magnético, baixo, baixo, rude, rude, contar, contar, preferir, preferir, peça, peça, dar, dar, ouvir, ouvir, varrer, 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 solo, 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 entrar, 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 unha, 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 pertencer, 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 dicionário, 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 explicar, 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 globo, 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 usualmente, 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 causa, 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 varrer, varrer, solo, solo, entrar, entrar, unha, unha, pertencer, pertencer, dicionário, dicionário, explicar, explicar, globo, globo, usualmente, usualmente, causa, causa,
Helicóptero. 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 Cenário. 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 Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Croa. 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 Ainda. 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 Melhor. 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 Esqueço. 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 Importante. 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 Hábito. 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 Poderia. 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 Helicóptero. Helicóptero. Cenário. Cenário. Décima primeira. Décima primeira. Croa. Croa. Ainda. Ainda. Melhor. Melhor. Esqueço. Esqueço. Importante. Importante. Hábito. Hábito. Poderia. Poderia. Areia. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Claramente. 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 Lago. Lago. Lago.
lago, chinês, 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 beisebol, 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 alto, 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 venda, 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 caminhava, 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 salgado, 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 areia, areia, por aí, por aí, claramente, claramente, lago, lago, chinês, chinês, beisebol, beisebol, alto, alto, venda, venda, caminhava, caminhava, salgado, salgado, solitário, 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 solitário. Qual, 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 contra, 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 seu, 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 comparecer, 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 encontrar, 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 piloto, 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 guia, guia,
guía, guía, cidade, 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 selva, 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 solitário, solitário, qual, qual, contra, contra, seu, seu, comparecer, comparecer, encontrar, encontrar, piloto, piloto, guia, guia, cidade, cidade, selva, selva, feriado, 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 linha, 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 sombrio, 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 machucar, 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 táxi, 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 ninguém, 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 parede, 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 assustado, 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 de várias, de várias, de várias, de várias, brilho, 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 feriado, feriado, linha, linha, sombrio,
sombrio, machucar, machucar, táxi, táxi, ninguém, ninguém, parede, parede, assustado, assustado, de várias, brilho, brilho. Presente, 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 ciência, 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 ciência. Cozinha, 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 em breve, em breve, em breve, em breve. Lágrima, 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 paz, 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 paz. Corrida, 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 guarda-chuva, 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 guarda-chuva. Frustrar, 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 estrangeiro, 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 estrangeiro. Presente, presente, ciência, ciência, cozinha, cozinha, em breve, lágrima, lágrima, paz, paz, corrida, corrida, guarda-chuva, guarda-chuva. Frustrar, frustrar, estrangeiro, estrangeiro,